Olha, o pagamento do Auxílio Gás começa amanhã para as famílias que fazem parte do Auxílio Brasil. O benefício é no valor de R$ 52. O pagamento será feito nas mesmas datas das parcelas do auxílio. O pagamento do Auxílio Gás começa para os beneficiários do Auxílio Brasil, que tem o número de inscrição social terminado em 1, no dia 18 deste mês. E segue até o dia 31 de janeiro para quem tem o NIS com final 0. O valor é de R$ 52. Os cartões e senhas utilizados para o saque Auxílio Brasil podem ser utilizados para o recebimento do Auxílio Gás. O saque pode ser feito nas lotéricas, correspondentes Caixa Aqui e terminais de autoatendimento. O beneficiário tem 120 dias para fazer o saque a partir da data disponibilizada dos valores. Tem direito ao benefício, por exemplo, famílias inscritas no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal com renda mensal menor ou igual a meio salário mínimo nacional. A lei estabelece que o auxílio será concedido preferencialmente às famílias com mulheres vítimas de violência doméstica que estejam sob o monitoramento de medidas protetivas de urgência.